Frio, mano. Pelo menos não tá garoando, nem chovendo. Não dá nem pra sair com ela se tá garoando, né? É. Oi? A farmácia voltando? Não, é indo. Ô, nega, vou esticar porque é perigoso. Pra ficar com Deus. Tchau, moça. Prazer, viu? Depois você não sabe quando você chegar. Falou, nego. Thank you.
perigoso, rapaziada, perigoso. Teve um acidente feio aí. Procurando a farmácia, rapaziada. Placa lá em cima, né? Bato o pé quando desço da moto, mano. Meia-noite e meia. E eu fazendo graça na rua. Acelerar, rapaziada. Mas também vários mandrake na rua. Placa lá pra cima, pega nada. Thank you.
Caramba, os caras fodeu. Eu não tenho certeza, parça, se a placa pra cima pega ou não pega, mano. Tem cara que fala que não pega, tem cara que fala que pega. Não dá pra entender muito bem, não. Prefiro colocar um cartão na placa do que subir a placa no eliminador, sabia? Subindo é bonito, hein, mano.
já. É nóis, tamo.